meu nome é Lucas. E o meu nome é Maísa. E hoje nós vamos se conectar à natureza. Eu estou aqui em um hotel em Lages e hoje nós vamos filmar e fotografar uns animais aí para vocês. Mas antes, já dá um joinha que é muito importante para ter mais conteúdo aqui no canal, e se inscreve aí e ativa o sininho para você não perder nada aqui no canal. Esse é o primeiro vídeo que nós estamos fazendo. Nossa, olha como é que elas trabalham, elas estão subindo, olha. Eu vou ficar mais de pertinho para vocês poderem ver melhor. Eu vou vir um pouco mais para cá. Que legal. E aqui é o termino final delas, ó. Elas chegam para cá, ó. Nisso aqui, ó. Nessa terra. E daí elas sobem aqui. E elas descem ali, ó. Então, galera, aqui é uma borboleta branca aqui. Eu não sei qual espécie que é, não dá pra filmar muito bem porque ela fica se debatendo. Foi difícil encontrar essas espécies, né, de animais, porque nós estamos filmando com o celular, não com uma câmera fotográfica boa, assim, mas aqui tá todas as espécies de pássaros que podem ser encontradas aqui na Serra Catarinense. Então, aqui são as aves de rapina. Isso, galera, não vai ser possível, porque elas são noturnas, aparecem de noite, e como o celular, nós estamos filmando com o celular, ele não vai conseguir capturar direito ela de noite. Então, galera, aqui é a quadra dos mamíferos que podem ser encontrados na Serra Catarinense, e embaixo é os peixes, né, entre o lambari, traíra e etc. E embaixo de cada animal, que é um detalhe importante que eu esqueci, é o nome científico deles. Então, galera, a gente vai terminar o vídeo como nós iniciamos nessa placa aqui, e a primeira mensagem que a gente quer deixar é: preserve a natureza, não jogue lixo no chão, não faça nada, porque a natureza que a gente fez é um ciclo. É um ciclo, né, que nós precisamos preservar, que nosso querido Deus fez. A segunda é pra gente, a segunda mensagem que a gente quer deixar é pra gente apreciar, não fique só na tecnologia. Eu sei que jogar, ver vídeos é bom, eu também gosto, mas se você estiver num lugar assim, aprecie a natureza, porque ela é muito importante.